E aí, pessoal, tudo beleza? Bom, recentemente eu fiz o um vídeo desse carinha aqui, o fone Bluetooth da Tom Smart, o Apollo Air. Se você não assistiu, vou deixar o link na descrição. Agora, a empresa enviou aqui um meio que um upgrade, o Apollo Air Mais. Vou fazer aquele unboxing review e falar para vocês quais são as diferenças, quais são as melhorias em relação aqui à sua versão anterior. Se você assistiu o vídeo até o final, já sabe que vou deixar o link na descrição. Então agora, sem mais enrolação, bora pro vídeo! Bom, e só para informar a vocês, esse fone levou 9 dias para chegar e não paguei nenhum tipo de taxa. Então agora pega aqui a nossa faquinha e bora lá. Bom, e de cara aqui o que podemos observar que mudou é o tamanho da caixa, ó. Essa aqui é a versão anterior, essa aqui é o Apollo Air Mais, ó. Olha o tamanho da caixa, a diferença. Vendo? Olha aí, tamanhozão. Essa caixa aqui é bem parruda, ó. Olha aí, deixa eu botar esse pra cá. Esse aqui veio lacradinho, algumas informações aqui na frente que eu vou falar no decorrer do vídeo. Aqui na parte de trás, mais algumas informações. Aqui também tem um aplicativo onde você pode baixar e configurar. Eu vou falar no decorrer do vídeo. Aqui é a nossa faquinha e bora lá. E aqui na caixinha, nessa partezinha aqui, ó, tem um imãzinho, olha só, tá vendo? Para abrir, tirou. Olha aí que bonito, como que é bem apresentável, ó. Aqui tem algumas informações. Vamos retirar aqui, ó. Tem um lacrezinho, vem lacrado, ó. Olha aí. Aqui temos o fone. Vou botar para cá. Aqui, manualzinho. Vamos retirar aqui o manual. Manualzinho em inglês. Olha. O manualzinho dele, ó. Muito facinho de mexer, não tem segredo. E aqui o certificado de garantia, que eu sempre falo para vocês que qualquer produto comprado nas lojas oficiais da Transmart tem a garantia de 18 meses, tá? Olha aí, certificadozinho. E aqui temos 4 pares de borrachinha reserva, fora a que vem no fone. Aqui temos 2 pares da menorzinha e 2 pares da maiorzinha. E aqui o cabinho USB-C, USB. E aqui na parte de baixo temos uma bagzinha para você carregar aí o seu fone para não arranhar. E detalhe, essa bagzinha aqui, ela é impermeável. Vê o nomezinho da Tronsmart. E como vocês podem observar, a case e os fones vêm acomodados nessa base. Aqui temos a case. Aqui temos os fones, ele vem com essa proteçãozinha, ó. Esse plásticozinho protegendo aqui os polos onde você vai fazer o carregamento. Aqui também temos o outro fone. Essa parte de trás é onde fica o logo da Tronsmart e também o touch, tanto nesse quanto nesse. Se vocês observarem a aparência dele, ó, é um perolado texturizado, brilhante. Ó. Olha só como que é bonito. Muito bonitinho. E aqui também temos 6 microfones, 2 na parte de cima, 2 no meio e 2 na parte de baixo, com a tecnologia CVC 8.0 para chamadas mais cristalinas e sem falhas. Já aqui na case temos a cor preto grafite, muito bonito, com esse detalhezinho aqui também preto espelhado. Aqui na parte de cima temos o nome da Tronsmart. Aqui na parte de trás, entradinha USB-C para você fazer o carregamento e o botãozinho para você resetar o Bluetooth e também saber o nível de carga da sua case. Aqui na parte da frente temos o LED. Quando você abre, nessa partezinha aqui tem um sensor que os seus fones, depois de pareado com o smartphone, só você abrir a case, ele conecta automaticamente. Se você fechar a case com seus fones aqui dentro, ele vai desconectar. Aqui também na parte de dentro, ó, temos algumas informações. Vocês conseguem focar aqui para vocês, ó, algumas informações. E aqui o LED piscando na cor vermelha e na cor azul. Quando está pareado com seu smartphone, ele fica uma cor fixa. Quando está carregando, vermelho, carregou totalmente, azul. Então serve para 2 funções esse LED aqui, tanto esse quanto essezinho aqui da caixa. O peso da case é de 43 gramas e ela também tem carregamento sem fio. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Tô aqui com meu carregador, coloquei aqui, ó. Olha lá, prontinho, efetuando o carregamento. A case tem uma bateria de 300 mAh e cada fone conta com a bateria de 35 mAh. O tempo de carregamento dos fones é de 2 horas e 50 minutos e o tempo de carregamento da case é o mesmo tempo de carregamento dos fones. E segundo a empresa, os fones podem chegar até 5 horas de reprodução com uma única carga e a case até 20 horas. Cada fone tem um chip Qualcomm QCC3046, líder do mercado, com decodificação de áudio adaptável Qualcomm aptX, aonde promete uma alta qualidade de áudio, junto com ANC, cancelamento de ruído ativo e híbrido de 3 modos.
O primeiro modo é o cancelamento de ruído desativado, onde você vai usar o fone de uma forma comum. O segundo modo é o cancelamento de ruído ativo, onde bloqueia até 35 decibéis de ruídos externos. E o terceiro modo é o som ambiente, onde você consegue ouvir suas músicas e, ao mesmo tempo, tudo o que acontece à sua volta. Ah, e eu já ia me esquecendo. Temos também a transmissão de sinal síncrono, True Wireless Stereo Plus, que é uma tecnologia aplicada aos fones para um som sem atraso. Detalhe, você pode usar um fone de cada vez ou os dois ao mesmo tempo. E continuando, em cada fone temos a função de detecção de ouvido, e assim que colocados ele já emite um sinal. O Bluetooth é o 5.2 para uma transmissão de sinal mais rápida, podendo chegar até 10 metros sem barreira. E os fones têm suporte ao aplicativo da Tron Smart, onde você pode personalizar os efeitos e customizar os controles. O nível de proteção à água é o IP45, resistente ao suor, respingo de chuva e poeiras. Depois que seu fone estiver pareado com seu smartphone, basta você abrir a tampinha da case, que ele vai parear automaticamente. Depois que ele fazer o pareamento, se você quiser desligar, você pode pressionar por alguns segundos os fones, que eles vão desligar, ou você pode colocar aqui na case, que ele também vai desligar. Olha lá, ó, já fez o pareamento. Se eu quiser desligar, basta fechar a tampinha da case. E para você usar os fones, é bem simples, lembrando que você pode alterar as configurações lá no aplicativo. Aqui é o seguinte: se você der três toques em ambos os fones, você vai alternar o modo de cancelamento de ruído. Se você der dois toques em qualquer um dos fones, você vai dar play e pause. Se pressionou por 2 segundos o fone direito, você vai avançar. Pressionou por 2 segundos o fone esquerdo, você vai retroceder. Um toque no fone direito, você aumenta o volume. Um toque no fone esquerdo, você diminui o volume. Em ligação, basta você dar dois toques em qualquer um para atender uma chamada. E depois, para encerrar, basta dar dois toques em qualquer um. E para rejeitar, basta pressionar qualquer um dos fones por 2 segundos. E para ativar assistente, tanto para Android ou iOS, basta dar um toque e pressionar por 1 segundo. Aí você vai ativar a assistente em qualquer um dos fones. Bom, e esse aqui é o aplicativo da Tron Smart. Ó, aí você vai buscar, vou dar um clique aqui, ó, vai fazer a busca. Esse aqui, ó, tá com nível mais baixo porque eu tenho o hábito de usar primeiro um fone e depois eu uso outro. Esse aqui tá com a carga cheia. Aqui embaixo é onde você vai fazer as configurações do modo de cancelamento de ruído. Basta você vir aqui, ativar ou desativar, modo normal. Aqui na parte de baixo são os equalizadores. Você vai escolher aí o que mais lhe agrada. Eu gosto de deixar nesse aqui, ó, original, tá? E aqui do lado são as configurações do touch. Você pode escolher, por exemplo, aqui um toque, você vai aumentar ou diminuir o volume. Você pode colocar dois toques. E aqui para você resetar, você configurou e não gostou, você vem aqui e reseta. No mais, é só isso aí. Eu deixei ele atrás propositalmente ligado ali a ventoinha, para vocês terem uma ideia se está dando algum chiado aí na gravação. Eu creio que não, que eu já fiz um teste antes, deu um chiadinho bem baixinho. A qualidade achei top. Só para vocês terem uma ideia que realmente está sendo captado pelos fones, ó. Ou esse está sendo captado, um dos dois. E uma coisa que eu não gostei muito nesse tipo de fone, que ele fica saltando um pouco para fora da orelha, então fica bem grande, ó. Vocês podem ver que a distância da minha bochecha e o fone tem um espacinho aqui, ó, e já tentei empurrar, mas não entra, fica só esse vão para fora. Então isso me incomodou um pouco, ó. Só para vocês terem uma ideia, eu particularmente, meu gosto, eu não gostei dessa parte estética, mas no resto, qualidade top. Bom, eu vou falar para vocês o que é exclusivo do Apollo Air Mais e o que eles têm em comum. Aqui no Apollo Air Mais, ele tem uma decodificação de áudio adaptável Qualcomm aptX de alta qualidade. Tem também o carregamento sem fio e a função de detecção de ouvido. E a sua aparência é perolado texturizado. E o que eles têm em comum é o seguinte: o cancelamento de ruído ativo e híbrido, o chip Qualcomm QCC3046 e a decodificação de áudio Qualcomm aptX. Só que aqui no Apollo Air Mais temos uma decodificação de áudio de alta qualidade e também os drives de grafeno personalizado e o TWS, mais a tecnologia de transmissão síncrona e o Bluetooth 5.2. Então, basicamente, é isso que os dois têm em comum. Bom, então vamos lá. Olha, falando em bateria, a bateria dos fones eu consegui usar por 4 horas e 32 minutos e a bateria da case eu consegui usar aí por umas 19 horas e 20 minutos, 19 horas e 50 minutos. Falando em cancelamento de ruído, é aquilo, na minha opinião, um dos melhores cancelamentos que eu já testei aqui no canal. Em relação ao som, qualidade sensacional. Falando dos microfones também, top, não tenho do que reclamar. Eu vou ressaltar alguns detalhes, eu espero que vocês me entendam. O primeiro detalhe é o seguinte: pelo valor que está sendo cobrado até a gravação desse vídeo, cerca de 500 a R$ 505, pelo que o fone tem, pelas suas tecnologias, os seus opcionais, eu acho que vale a pena.
Porém, eu, Diego, não tenho coragem de pagar esse valor em um fone. Ah, Diego, mas se você fosse comprar, qual dos dois você compraria? Bom, levando em consideração o seu preço, esse está na faixa de R$350 e esse está na faixa de R$500, eu ficaria com esse. Levando em consideração o preço e a qualidade, eu ficaria com esse. Está com preço bom, né? Relativamente bom. Uma qualidade boa, na verdade, é uma qualidade acima da média. Então, eu escolheria esse. Se eu quisesse uma coisa um pouco melhor, um fone um pouco melhor, eu ficaria com esse. Porque esse aqui tem o carregamento sem fio, tem o detector de ouvido, enfim. Tem esses apetrechos que pode fazer a diferença para você na hora de comprar. Mas isso aí tudo depende do seu gosto. Às vezes você quer um fone com a qualidade top e quer gastar mesmo, vai desse aqui. Às vezes você quer um fone com a qualidade top, com um precinho mais acessível, vai desse aqui. Não se prenda a fone caro ou fone top. Se prenda aquilo que você pode pagar, se prenda a sua realidade, entendeu? Eu mesmo gosto de usar esses fones baratinhos para bater no meu dia a dia e tem um fonezinho um pouco mais caro para quando eu quiser sair, eu quiser fazer uma viagem. Bom, o vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, que é muito importante, também ativar o sininho de notificações, porque sempre que eu postar um vídeo novo, vocês vão ser os primeiros a serem notificados. Forte abraço, que papai do céu abençoe a todos, até o próximo vídeo, tamo junto sempre, fui!